Senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Pisa em Pé. Convosco, Fernando Rocha. Olha, meus amigos, eu queria fazer só uma brincadeira aqui, que é... Há coisas que eu reparei que nós falámos em português que eles só dizem... Oi? Portanto, eu quero fazer aqui um desafio. E vamos falar... Portanto, a primeira para o Rafinha, depois para o Vítor, vamos... Pode ser? Tá bom. E eu vou-vos dizer em português, uma coisa qualquer, e vocês vão-me dizer o que é que eu estou a dizer. Só há uma regra, é dizeres não sei. Isso não podes. Tens que dizer aquilo que te parece que é. Pode ser? Entendi. Rafinha, estás preparado? Os dois que falam isso? Pode. Então é para os dois. Estão preparados? Eu vou deixar ele responder primeiro, que eu não estou entendendo agora o que você está falando já. Eu já não estou entendendo um caralho, mas tudo bem. Essa merda vai ser do caralho. Mas bora. Eu não entendo nem o que o Vitor fala. Eu não entendo nenhum de vocês dois, mas vamos lá. Estão preparados? Estão aí, aponta na sebenta, então. Vá. Como é que é? Também não entendi. Aponta na sebenta. Não, mas fala devagar, que eu não... Aponta na sebenta. Aponta na cimenta. Aí isso é fácil, isso aí é a cabeça do pau. Aponta na cimenta? Sebenta, com B. Sebenta. A ponta da sebenta. Na, aponta na sebenta. Como é difícil a falar para ele. Aponta na sebenta. Sim. Eu continuo com cabeça de pau ainda. Aponta tanto no sebenta quanto no sedenta. Eu acho que a pessoa aponta para o pau da pessoa. Fala, olha, aponta... Oh. Ou se não, aponta na vagina. Aponta na sebenta. Sebenta não é pau. Ou é o bico da teta da velha. Que é a ponta da sebenta. Aquela velha que tem aquela teta... Cabeluda. Toda cabeluda. É. Ponta da sebenta. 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 Então agora vou dizer em brasileiro. O que é que quer dizer a ponta na sebenta? Brasileiro também conhecido em como Brasil... português. Sim. É parecido. É. A nota na apostilha. E nem isso eu entendi. É. O nem, que é nem brasileiro. Apostilha? Não sabes o que é uma apostilha? Tipo um caderno? Claro! Ah, claro. Sebenta é um caderno. A ponta é a nota aí, no caderno de apontamentos. Aqui em Portugal, um caderno de apontamentos chama-se... Todos sabem que era. Sim. Toda a gente sabe esta merda. Como é que é, Rafinha? Sebenta no Brasil é muito conhecido como Maria Leal também. Sacanagem. Vamos à próxima. Vai. Rafinha, e se eu vos pedisse, Rafinha e Vitor Sarro, para me apertarem os cordões? Os culhões? Não. Os culhões é, porra, do saco. Eu não disse culhões, disse cordões. Aperta-me os cordões. Os cordões. Sim. É para amarrar o cadarço da pessoa. É isto aqui. Um para o Rafinha, bate aí, mais branco. Um para ele, zero para ti. Eu já ia roubar o pescoço de alguém. Aperta em cordão. Aperta o cordão. Fala, vai, aperta o cordão, aperta o cordão. Roubou. A minha mulher deu-me com uma sertã na fronha. É, as suas intimidades eu acho melhor a gente não comentar, né? Eu acho que tem coisa que eu não conheço a mulher dele. A minha mulher deu-me com uma sertã na fronha. E eles sabem, sabem ou não sabem? Claro que sabem. Eita, é claro, eles falam com a língua, não, né? Ela deu o cucu aonde, Nando? Acertar no quê? Na fronha. Na fronha. Com uma sertã na fronha. É quando você pega ela do cabelo, ela morde a fronha, você toma a sertada na fronha. Eu não sei. Que eu só consigo pensar em putaria. Eu só consigo pensar, o que eu tô fazendo aqui? É. E eu fico agora imaginando ele mordendo a teta da mulher sebenta. Agora, eu não sei mais nada. Isso tem muito. Não sei, acertar a fronha, né? Bater na pessoa na cama. Quase. Acertar é uma frigideira. Fronha é cara. Dar com a frigideira na cara. Mas por que você faria isso com alguém aqui? Que faria isso? Que coisa horrível. Vocês têm um problema aqui em Portugal, né? Não. Quem faz esse omelete tão ruim? Vamos à próxima. Vamos à próxima. Ai,
apanhei uma rosca que virei o barco. Apanhei uma rosca que virei o barco. É, aí é tipo, tomei um, comi um cu. Calma aí, calma aí. Que aí virou viado. É isso? Não. É isso? Não. Não é isso? Não. Comi um cu, virei viado. Como que é? Sentido, apanhei uma rosca que virei o barco. Não, a rosca é o cu, não é possível dizer outra coisa. O barco não precisa ser viado, mas a rosca é o cu. É, isso com certeza. Não. Mas a parte do viado faz sentido? Talvez seja o cu de um marinheiro. Não, então vamos dizer. É o cu do Popeye, a gente não sabe? Qual que é? O que você acha que é? Não tem a menor noção. Apanhei a... Apanhei uma rosca que virei o barco. Eles sabem, sabem ou sabem? Claro. Porque você pergunta para eles, eles fazem tudo, falam tudo sua língua. É como se você chegar na Islândia, você sabe como ele fala casa? Claro que eles sabem. Então, para ti não, o que é? É, para mim é isso. Para mim, ok, é. Para ti também? Não, eu, para mim era cu e viado também. Apanhei a rosca, uma bebedeira, que virei o barco, vomitei. Mas vocês sabem o que é vomitar. Apanhei uma rosca que até virei o barco. Apanhei uma bobadeira que até vomitei. A minha resposta era muito melhor do que a verdade. Eu tô com uma dúvida. Por que que vocês não falam assim, eu fiquei bêbado e vomitei só? É. Se vocês sabem o que é, por que você tá bem bêbado? Ele... É mais difícil falar isso. Se ele consegue traduzir para algo que eu entenda, por que não falar direto algo que eu Sim. entendo? Sim. E que os dois países entendam. E se você tá bêbado, certeza que você dá o cu e vira viado. E ainda... É certeza. Isso. Com certeza. É por isso que apanha a rosca e vira o barco. E se dá o cu e vira viado, apanha com a frigideira. Sim. Tá tudo combinando. Sim. Você tá contando uma história pra gente aqui, na verdade. Não é Foi isso. A noite de ontem com o Rui Chará. Eu tive a estudar frases que eu sabia que eles não iam entender. Meus amigos, eu quero que tu me digas o que quer dizer pendurar o quispo na cruzeta. Isso é um negócio da SIDA, não é? O que é SIDA? É AIDS. Eu achei o negócio do pau necrosado, eu achei que era SIDA. Faz de novo, repete aí. Professor, repete aí, professor. Não entendi. É o Marcelo Tarso. É o Helder. Qual que é? Pendurar o quispo na cruzeta. Olha a cara dele. Pra mim ainda é dar o cu e virar viado. Eu sei que tá ficando pesado, mas pra mim tudo é isso. Então pra ti o que é? Pendurar o quispo? O que é que tu achas que é pendurar o quispo na cruzeta? Eu nem me interessa. Nem... É pregar o Cristo na cruz. É algo que eu não vou. É isso. Na cruz é cruzeta? É cruz. Cruzeta? Cruz. Cruz. Cristo, cruzeta. Eu vou dizer o que é pendurar o quispo na cruzeta. É pendurares um casaco que é impermeável. Aqui chama-se quispo. Porque a primeira marca de casacos impermeáveis que veio para Portugal chama-se quispo. Faliu. É muito interessante pendurar... sair com esse conhecimento da história dos casacos impermeáveis em Portugal. E pendurar... Eu vou utilizar muito na minha vida ainda. E pendurar o quispo numa cruzeta é o cabide. Aqui um cabide que tu tens no hotel. É cruzeta. É cruzeta. Ah, por que vocês colocam 10 nomes na mesma coisa? Mas cabide, vocês usam a palavra cabide? Também. Não dá pra entender. Quem foi o filho do mal? Eles têm uma história muito estranha. Não é possível. Quanto tempo de voo você veio até aqui? 18 horas. Não é possível que Cabral não percebeu que ele tava perdido, cara. Não é possível que no meio do caminho alguém não deu um toque. Ele falou, irmão, o Waze tá recalculando rota aqui. Aí chegou ainda, tinha um monte de cara que fala, os índios da Índia. Os caras falam, não, nós somos brasileiros. Índio. Foda-se. Agora, a partir de agora, vocês são índios. Vocês são meio estranhos, Portugal. Só faltam duas para acabar. Pode ser? Claro, o que você quiser. Se eu vos disser, limpa o bujão e puxa o autocolismo. É isso, eu sei, ó. É o negócio do OB, não é? É o quê? Sabe aquele absorvente interno? Que limpa e puxa. Parece um cara. Ah, eu vou repetir. Limpa o bujão e puxa o autocolismo. Vocês pagaram pra ver isso aqui? Só queria saber. Foi... Bujão é o cu dessa vez, não é?
Como é que é, não? Bujão é cu. É cu. Um igual, um eu igual. Eu sabia que se eu chutasse cu em todas, eu acertava uma. Uma ia ser. Então é, limpa o bujão, já sabes o que é o bujão, e puxa o autoclismo. E puxa o pau pra frente. Não. Como é que é? Limpa o bujão. Limpa o bujão. E puxa o autoclismo. Você falou que era bujão, era o cu ou era autoclismo que é o cu? Eu falei cu e acertei. Então autoclismo deve ser cu também, não? Mas ninguém vai limpar o cu e puxar o cu. É, eu acho que pode ser tudo. Não sei, não sei. Eu vou-vos dizer, limpar o bujão é limpar o cu e puxar o autoclismo é fazer a descarga, que vocês chamam a descarga do vaso sanitário. Vocês também chamam de descarga ou não? Não, autoclismo. Ah, tá. Chamamos mesmo autoclismo. Ah, essa aí tem sentido, que aí é uma palavra única. Aí deu pra entender. Agora, vamos à última, eu esta aqui. Fala. Meu Deus, guardei mesmo para o fim. Última. Rafinha. Cu. E se... É cu. Não? Não. Se eu disser. Você, quando era pequeno, chegou a levar com picas. Mas aí no você rabo. Nem falou, você não falou nada, você falou. Como é que é? Nem entendi o que você tá falou. Está gripado. Fala. Você, quando era pequeno. Tá. Eu, quando era pequeno. Chegou a levar. A levar. Com picas no rabo. É uma pergunta que eu estou a fazer. Perguntou para o Rafinha. Tu, quando no eras rabo pequeno. É rabo é cu. Sim. Rabo é cu. É. Tá pronto, já. Metade já acertei. Já. Levaste com picas no rabo? É uma pergunta. Quando eras pequeno, levaste com picas no rabo? Não, nunca levei picas no rabo. Essa é a sua pergunta? E tu? Eu uma vez, eu meu tio... Nem, eu nunca nem fui pequeno. Uma vez eu tive nesta um tio... Nesta plateia, quem levou com picas no rabo em pequeno que levanta o braço? Tapa, é tapa. Ah. É tapa. É aquela mulher do Cristiano Ronaldo, né, que tá acusando ele. Aquela levou levar. Saiu pra levar picas no rabo. Não. Então o que é pica ele pra falou. Ti? Pica é uma rola bem grossa. É isso, uma pica bem vascularizada, veiuda. Não, se for isso, eu já levei do meu tio Carlos. O Padre Wellington. Meu amigo Rafinha. Saudades, Padre Wellington. Padre Wellington. Eu vou dizer, levar com picas no rabo é levar injeções na bunda. Vacina. É, então eu nunca levei, então. Portanto, meus amigos. Mas pica, que só uma pergunta, pica não pica tem. Pica é injeção. O pênis não pica e o pênis não. Não. Aqui o pênis é pica, mas com cedilha. É mais pizza. Pizza? É pizza. Não, da onde? No Rio Grande do Sul, onde eu venho também, pênis. E há pizzas deitadas. Assim é uma pizza deitada. E se for assim? É uma pizza que é? No Brasil tem pizza, mas a gente come é elas, pizza. De mussarela. Não, pizza, não é pizza. Tu fala de pizza. A pizza. Há pizza quando está assim murcha, mas depois quando ela está, fica uma deitada e outra fica... Ereta. Ou em pé. Pizza em pé. Pizza em pé. Você insiste nisso aí, né? Eu passei ontem 4 horas, olha para eles, quer ver? Olha eles. Eu passei 4... Diga comigo, lá. Os caras estão gritando rola em pé. Tem noção o que é ter 1.400 pessoas fazendo rola em pé? Meus amigos, uma grande salva de palmas para estes grandes humoristas do Brasil. Muito obrigado, Rafinha. Muito obrigado, Vitor Sarro. E quero chamar o Miguel Sete Estacas também aqui. Uma salva de palmas para Miguel Sete Estacas. E agora mais uma vez.